tem logo ônibus e táxi para todas as partes da cidade. E ali por trás daquela árvore de Natal, lá nas placas amarelas, é onde ficam as locadoras de automóveis, caso você resolva alugar um carro. Luiz, você tem táxis, que são bem baratos aqui em Lisboa, porque o aeroporto fica bem no centro da cidade, então você paga 10, 15 euros, o pior das hipóteses, 20 euros para chegar até o seu hotel ou seu destino final. E também tem, claro, a opção do aeroporto, que é um ônibus do aeroporto, que leva você para várias partes da cidade também. Então aqui, bem em frente, aqui olha, ali na frente, a fila dos táxis.